Isaías 58:10. E se haveres a tua alma ao faminto e fartares a alma aflita, então a tua luz nascerá nas trevas e a tua escuridão será como o meio-dia. Comentário Isaías 58:10. Deus nos abençoa completamente quando fazemos e pensamos o que agrada a Deus no momento do nosso jejum. Amém.